vacilou com o Filipinho, é trancada na sua. Caiu a bola, mata bem pouquinho esse Filipinho, gente. Fala galera, rádio 100% Jogos de Sinuca. Filipinho versus Mambira de Santarém. Tá, beleza? 4 mil quem faz 5 vitórias primeiro, viu? Se empatar, eles vão decidir a nega, né? Se vai 5, vai 7. O Filipinho taca com o braço. 1-0, Filipinho. Zero Filipinho. Rádio 100% Jogos de Sinuca. Estamos mais uma vez no Camp Nou em janeiro de 2022. Bola, mata bem pouquinho esse Filipinho, gente. Filipinho taca com um braço pra cima do Bambira. Vai trancar mais uma, Filipinho. Passou a bola, Filipinho. Jogou pescando. Bora, Mambira. Dois a um, Filipinho. Thank you.
Vasco. Um para o Felipinho na série. Quem faz 5 fecha a primeira série. Caiu a bola do Mambira. 2-2. Esse aí com a mão. Caiu a bola do Mambira, que já virou o jogo para cima do Felipe. Vacilou com o Filipinho, é trancada na certa. 3-3. E o Felipinho já pifou na série. A série tá muito disputada, gente. Venceu a primeira série, Felipinho. Vamos lá, galera. Vamos zerar aqui o placar. Mambira já venceu a primeira série, vocês viram. Pera aí. Mambira já venceu a primeira partida, isso. 1-0. E Felipinho venceu a primeira série. Vamos que vamos. Que bola, 2-0 Mambira.
2-0 para Mambeira nessa série. O Filipinho chega o primeiro ponto na série. A 2 pro Mambeira, quem faz 5 vence a 0. O Filipinho já venceu a primeira série, vocês viram aí. Se o Filipinho vencer essa série, fim de jogo, vai ter que fazer outra combinação. Filipinho empatou na série. Vixe. Filipinho pifou na série. Se vencer essa parada, Filipinho vai fechar mais uma série e vai levar o dinheiro. 4 mil em cima de 4 mil, melhor de duas séries. Entendeu? Essa é a boa. Quem vencer, fecha a série. Beleza? Tá aí o placar. Vem, galetinha, vem cá. É, vai dar nega. Deu nega. Nega. Nega não. Nega de série, viu? Mambeira, faz 7. Quem faz 7, gente, agora leva o dinheiro todo, viu? Filipinho teve a oportunidade de encerrar ali o jogo, mas não deu conta. 0-0 no placar. Quem faz 7 leva o montante todo. Quatro mil de cada, montante 8 mil. Um a zero, Mambeira. Thank you.
2-0 Mambeira, quem faz 7 leva a bolada toda do desempate, viu? 8 mil em jogo. Meu Deus, essa bola colada. Bambeira agora acertou um bolão. Três a um, Bambeira. Venceu mais uma, 4-1 para o Mambeira, que está correndo o risco aí de vencer a série. Quem faz 7, viu, gente? Bambeira 5-1 para cima do Filipinho. O Filipinho vai ter que se virar nos 30 para tomar essa série do Bambeira. Série do desempate, a série do montante 8 mil. Foi na série, Bambeira, gente. Bambeira vencer essa partida, já acaba o jogo. É. Tá arrochado demais o Filipinho ali, ó. Só não caiu de branca por conta da descaída, Filipinho. Bambeira pode trancar a série agora e levar os 8 mil. Filipinho, 2 pontos na série. Branca de Bambeira. Quem sabe uma mega reação do Felipe. Felipinho não... Você pode brincar com ele não, viu, gente? Três pro Filipinho. Não é possível que o Bambeira
vai deixar essa série escapar. Tudo é possível no jogo. Todo doente, quando é pra morrer, sempre tem a melhorinha, né, cobrador? Com certeza, sempre. Vamos ver o que que acontece. Mambira pode trancar a série. Acho que não pegou a bola ainda. Caiu a bola do Mambira, venceu!